Para cães, mas agora nós vamos direto para São João Batista. Ontem nós já falamos sobre isso e hoje nós vamos trazer mais detalhes sobre aquele julgamento dos envolvidos numa tentativa de assalto ao Banco do Brasil. Eu acho que muita gente lembra. Ontem, pelo menos, a gente relembrou este caso onde morreram alguns dos assaltantes, outros acabaram sendo presos. Nós estamos na ponta da linha com o advogado Cristiano da Silva. Ele está participando deste julgamento que está a todo vapor no município de São João Batista. Cristiano, muito bom dia, explica pra gente. No dia de ontem, 13 de junho, ocorreu a audiência de instrução e julgamento do caso do assalto ao Banco do Brasil, que esse assalto, no caso, né, ele ocorreu lá em 11 de fevereiro. Como se sabe, o caso tomou grande repercussão pela forma que ele ocorreu, onde foram três pessoas baleadas, né, vindo a óbito, em frente ao banco. As investigações do DEIC apontaram que 10 acusados, sendo que 5 dos acusados vieram a óbito, 3 foram aqui no local do crime e 2 no estado do Rio Grande do Sul, totalizando nas investigações 15 pessoas envolvidas no caso. O caso é um pouco complexo pela quantidade de pessoas que estão sendo acusadas e todas as provas que foram levantadas. Ontem, na instrução do julgamento do processo, deu início com a oitiva do delegado Anselmo, delegado da DEIC, muito renomado aqui no nosso estado, sendo que só o depoimento do delegado durou mais de uma hora e mais de 50 minutos durou só o interrogatório dele, que foi as perguntas feitas pelos advogados. Estavam 5 advogados presentes na audiência, né, dos outros acusados. Só para relembrar, o delegado Anselmo foi quem conduziu todas as investigações com relação ao caso do Banco do Brasil. Só que no dia da abordagem na frente do banco, ele foi atingido por um estilhaço de bala, acabando deixando ele hospitalizado, né, não podendo conduzir o inquérito. Como ele não podia conduzir o inquérito, foi nomeado o delegado Rafael para tomar o depoimento de todos os investigados e fazer o relatório final do inquérito para, assim, ser tomadas as devidas providências e ser formada a ação penal, como foi feito. Ainda na data de ontem, foram ouvidas 5 testemunhas, sendo todas de acusações, na qual foram ouvidas os policiais militares, né, sendo esses 5, e todos os policiais militares que trabalham na DEIC e esses policiais que também trabalharam na investigação do caso, para tentar, assim, esclarecer, né, todo o processo. Restou apenas uma testemunha de acusação para ser ouvida, que foi o delegado Rafael, pois ele não estava presente no momento. O delegado Rafael estava de férias e estava viajando fora do país. Tendo em vista que o delegado Rafael é uma das testemunhas principais no caso, pois ele foi quem conduziu toda a oitiva de todos os acusados e foi quem levantou as provas após a prisão, né? Então a promotoria achou necessária a oitiva dele, suspendendo a audiência de ontem, né, no dia 13. Aí foi suspensa a audiência até o dia 20/6, que no caso terça-feira que vem, na qual será ouvido o Dr. Rafael, no caso delegado, e as últimas testemunhas a ser ouvidas vai ser as testemunhas de defesa, que teriam mais em torno de 6 testemunhas de defesa elevadas. Tem algumas testemunhas de defesa que vão ser ouvidas também no Rio Grande do Sul, que daí são testemunhas que serão ouvidas através de cartas precatórias, né, no outro estado.
A audiência está correndo normalmente, não tem nenhum enlace ou entrevo dentro da audiência. Ela está se portando muito bem. E agora falta só a gente ouvir o delegado e o restante das testemunhas para a gente ter já um caso final para ver quem estão envolvidos.